Já é sexta-feira no Japão e começou agora há pouco o primeiro dia do encontro entre as maiores economias do planeta, o G20. Uma oportunidade para os países firmarem acordos e, neste ano especificamente, discutirem as relações que andam nubladas. Os líderes mais poderosos do mundo desembarcaram em Osaka debaixo de muita chuva. Será um sinal de que o tom dos próximos dias vai ser cinzento? As 20 maiores economias do planeta vão precisar de muita diplomacia para resolver questões e conflitos importantes. O econômico entre China e Estados Unidos é um dos principais e mais preocupantes. Pode acabar desestabilizando a todos. Já o Brasil se tornou notícia quando o assunto foi a preservação do meio ambiente. Ontem, a chanceler alemã Angela Merkel afirmou que queria conversar com o presidente Jair Bolsonaro sobre o desmatamento no Brasil. Nesta quinta, Bolsonaro respondeu às preocupações de Merkel. Nós temos exemplo para dar para a Alemanha, inclusive, sobre meio ambiente. A indústria deles continua sendo fóssil, grande parte de carbono, de carvão, e a nossa não. Então, eles têm a aprender muito conosco. O prêmio do Brasil que está aqui não é como alguns anteriores, vieram aqui para ser advertidos por outros países, não. A situação aqui é de respeito para com o Brasil. Não aceitaremos tratamento como no passado, em alguns casos, alguns chefes de Estado tiveram aqui. O presidente da França, Emmanuel Macron, disse que não vai assinar um tratado de livre comércio com o Mercosul, caso o Brasil decida deixar o Acordo do Clima de Paris. O ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, general Heleno, afastou as preocupações dos europeus. A política do meio ambiente é totalmente injusta em relação ao Brasil. O Brasil é um dos países que mais preserva o meio ambiente no mundo. Quem tem moral para falar da preservação do meio ambiente do Brasil? Esses países que criticam, vão procurar sua turma. A agenda de Jair Bolsonaro está cheia, já nesse primeiro dia de reunião. Ele deve se encontrar nas próximas horas com o próprio presidente Macron. Mas a maior expectativa é para o encontro com o americano Donald Trump, quando os dois líderes devem discutir a possível entrada do Brasil na OCDE, o grupo dos países ricos. E nós já vamos direto a Osaka, no Japão, conversar ao vivo com a nossa correspondente, Cíntia Godoy. Bom dia para você, Cíntia. Depois desse estranhamento, o presidente Bolsonaro acabou aceitando o convite e vai se encontrar com Angela Merkel, é isso? É isso mesmo, Adriana. Boa noite para você, boa noite a todos aí no Brasil. Esse encontro não estava na agenda, mas foi sim confirmado para os próximos dias. A alemã foi uma das últimas a chegar aqui a Osaka, desembarcou agora pela manhã e tem sido pressionada por ambientalistas europeus a não fazer negócios com o Brasil. Mas agora vai poder conversar pessoalmente com o presidente brasileiro, que já teve uma reunião agora há pouco com o secretário-geral da OCDE. A comitiva brasileira acabou de sair alguns minutos aqui do hotel onde eles estão hospedados e seguiu então para o centro de convenções onde o G20 acontece. E é lá que o presidente Bolsonaro vai se encontrar então com o líder francês e com o americano, e ele também vai se reunir com representantes do BRICS, o bloco que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. De Osaka, Cíntia Godoy. Obrigada, Cíntia.